hoje a oficina, ela vai ser mais a parte básica para a gente entender como que funciona, para não ter a morte das nossas plantas, né? Porque 99% da morte das plantas é excesso de zelo. É muito interessante, né? Porque aí você coloca a planta lá, nossa, minha planta precisa de água. Aí você coloca 5 litros de água na planta. E na verdade ela só precisa de uma quantidade X para poder irrigar e deixar ela irrigada. Então é excesso de zelo, 99% é morte de planta. E também a parte mais técnica, que é drenagem, olhar para a planta, ah, você precisa de mais sol, menos sol, qualidade do solo. Então, mas é mais esses macetes que a gente vai ensinar aqui, e também uma forma de terapia. Então a gente tem espaços dentro da nossa casa, a gente pode ter plantas que podem alimentar a gente e a nossa família. É bem importante isso também. Bom, a gente tem que falar sobre o solo, porque a primeira coisa que a planta precisa é o solo, né? Sem solo a gente não consegue cultivar nada. Então a qualidade do solo é muito interessante. Então para hortaliça, em geral, precisa de um solo muito equilibrado. Então para ter um solo equilibrado, a gente precisa ter uma atenção especial a ele. Como o senhor Aquila falou, que ele coloca os restos de verdura, de legume, tudo ali. Então ele está criando uma compostagem. Então o que está acontecendo? Está surgindo micro-organismos que fazem a quebra de nutrientes que não é acessível às plantas. Então o que acontece é que na compostagem a gente tem um monte de bichos, né, de micronutrientes, de micro-organismos, que eles quebram esses nutrientes em pequenos pedaços e a planta consegue absorver. Então a importância de ter um solo rico é ter esses bichos junto com a gente no solo, né, para as plantas poderem absorver. É, a gente fala muito sobre NPK. O que é NPK? É nitrogênio, fósforo, potássio. É aqueles nutrientes que existem no solo de uma forma orgânica, mas é que a galera ela vende em gardens em forma de sintético, que são aqueles granuladinhos. A gente tem o 4-14-8, 10-10-10, e tem 20-20-20, que são formulações. Não gosto muito de usar isso, porque ele tem vários tipos de problemas. O primeiro problema é que ele deixa o solo ácido. Então a planta ela vai ficar super acostumada com aquilo, ela vai ficar adaptada com aquele tipo de situação, que toda hora ela vai ter o nutriente, e ela vai começar a crescer bastante, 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 e o solo, ela vai tirar tudo do solo. Então o solo vai ficar ácido e pobre. Então, é um ciclo vicioso. Sempre você vai ter que colocar mais e mais e mais e mais. Outra coisa, deixa o solo, ele tem uma característica de sal, ele fica salino. Então, começa a criar vários sais dentro do solo e a planta morre porque ela tem, é muito tóxico para ela o sal. Então, ela acaba morrendo. Então, o seu solo ele fica contaminado. Além disso, a gente tem um problema que isso vai para a planta. A gente consome essa planta. Então, consumindo essa planta, a gente está ingerindo também esse tipo de sintético. Esse é um grande problema, assim, que as grandes plantações, elas fazem isso. Elas colocam muito, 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 muito fertilizante químico para poder ter um super desenvolvimento, para poder liberar rápido para ganhar dinheiro. Mas a gente tem os outros também, que são os Roundups, né, que são os herbicidas para matar as pragas que ficam em volta, que contaminam o solo, a água, tudo, e as plantas. Então a gente tem uma grande quantidade de agrotóxicos sendo jogado nas plantas em grandes plantações. Então a intenção também desse curso, desse workshop, é trazer esse plantio orgânico para a gente ter em casa, para não ter sofrer esses problemas posteriores. Né? A longo prazo isso pode gerar muito problema. O Roundup é o campeão de causas de câncer, né, nos agricultores. A gente fala sobre luminosidade, que é a quantidade de luz que as plantas devem receber. Bom, geralmente, os temperos eles precisam de 2 horas a 3 horas de sol por dia. É pouco. Se a gente for pensar, é bem tranquilo. Então, para quem tem apartamento, para quem mora em locais mais sombreados, os temperos eles são ideais para esse tipo de ambiente. Se a gente for pensar no milho, o milho precisa mais de 8 horas de sol por dia. Então, é uma planta que não tem como a gente ter assim dentro de casa. Intermédio, assim, o alface. O alface ele precisa de no mínimo 4 a 5 horas de sol. Então, depende das plantas que vocês estão querendo cultivar, a gente tem que pesquisar. Você fala, sol é sol incidindo direto? Sol direto. Nada de claridade. Claridade não. Não pode ser o filtro da nuvem. É, pode, né? O filtro da nuvem pode. Mas eu digo, num local que só pega claridade. Aí não acontece. Porque a planta é o que vai acontecer. A gente vai ter. Ela vai crescer, só que ela vai ficar espaçada
porque ela vai precisar do sol. Então ela vai se entortar inteira. A gente chama de fototropismo isso. Ela vai procurar o sol e ela vai ficar estalonada, porque ela vai diminuir o tamanho das folhas e vai aumentar o tamanho do caule. Porque o que ela precisa? Ela precisa buscar o sol o mais rápido possível. Então ela vai, ela manda sinais que ela vai diminuir a quantidade de folha para ela conseguir esticar mais. Então o caule dela fica maior. Então é interessante você mudar o tipo de flor conforme a época. Exatamente. Exatamente. É bom. O sol vira, o verão, é, é. A gente tem um ângulo, né, que o sol faz nas estações. Então agora está no auge do sol bem quente, pegando em locais assim que a gente acha, não, nossa, é horrível esse sol, né? Para as plantas é excelente. É bom, tem gente que fala, a gente coloca em cima da horta aquele sombrite. Bom, o que é o sombrite? O sombrite, ele é um redutor de luminosidade. Então, a gente tem um sombrite de 25%, 50% e 75%. O que é isso? Significa que para quem tem muita coisa, né? Muito plantas, viveiros, hortaliças, a quantidade de sol retira um pouco de água do solo. Então a quantidade de irrigação tem que ser maior. Quando você coloca o sombrite, as plantas elas não murcham. Então ela consegue crescer de uma forma tranquila. Mas tem que prestar atenção pela quantidade de luz, de sombra que você está fazendo. Porque a falta de luz pode causar também o empobrecimento dos nutrientes da planta. Ela precisa de condições ideais para ela poder ser 100%. Então é o solo, a luminosidade e a água. Que são os três fatores essenciais para a planta poder crescer. Então, a água, que nem eu falei, né? O excesso de zelo é a maior causa de morte de planta. Bom, para fazer mudinha, não tem tanto problema, porque a gente precisa que armazene bastante água no nosso, na nossa terra. Então, a gente faz a poda ou semente e coloca as sementes ou a muda no saquinho e ela precisa de bastante água. Então, ela vai crescer as raízes, mas depois, quando a gente for fazer o transplante, a gente precisa de um dreno. O dreno, ele vai escoar o excesso de água. Porque o acúmulo de água no fundo, e todos os vasos precisam de furos, tá? E todos os... porque o acúmulo de água no fundo mata por afogamento. Então, o excesso de zelo é isso, né? O afogamento das plantas. Porque às vezes a gente coloca muita água e já está úmido. Então, aquele solo ele já não suporta mais. Então, a planta vai começar a afogar. Mesmo com o dreno, ela vai começar a afogar. Então, a gente tem que prestar um pouco atenção nessa quantidade de água. Outra coisa é colocar 5 litros de água e deixar escorrendo por baixo do vaso ou do balde. Você está lixiviando o solo. Então, todo nutriente que está naquele solo, você está lavando. É a mesma coisa da erosão, né? Se a gente for pensar na erosão aí que acontece nos barrancos, é isso. Está lixiviando, está lavando. Então, você está lavando o solo, então você vai ter que colocar a quantidade de nutriente que você vai ter que colocar é maior. Então, é sempre ver. Eu sempre coloco o dedo, né? O teste do dedo é o melhor. Você coloca o dedo na terra e sente. Tá úmido, então eu não vou precisar regar hoje. Sempre colocar o dedo. E ele, quando você coloca... Você vai, o dedo nem entra, tá seco. Sai um pouco, ó. Gruda um pouco. Não gruda muito, porque não tá em excesso de água. E quando sai sem nada é porque tá muito seco. Então é sempre manter úmido. Não encharcar e não tirar a água dela. É sempre manter. Manter que ela vai conseguir se... Tem uns bichinhos aqui vivendo. Tem outros ali. E ela vai se manter com essa umidade. Bom, a gente tem as hortaliças, né? A gente tem as folhosas, que são alface, almeirão, chicória. A gente tem as de fruto, que é tomate, pimentão, pimenta. As tuberosas, que é cenoura, batata, mandioca, beterraba, rabanete. E tem os condimentares, que são os temperos. É sempre bom entender como que funciona cada uma. Bom, tem plantas de ciclo super rápido, que é rabanete, rúcula e alface. São plantas que em 25 dias já dá colhendo. Então, são plantas de super ciclo rápido. Tem umas de médio e de longo prazo. Longo prazo é milho, mandioca, batata. São plantas que demoram 9 meses a 1 ano para poder colher. E de médio prazo, de 90 a 180 dias. Né? A cenoura, em 90 dias você já está colhendo cenoura. Beterraba são 80 dias... Cada uma tem um tempinho para você colher. Ela indica, né, na hora que ela quer ser colhida. Isso é muito engraçado. O rabanete, ele sai da terra. Ele sai da terra, pronto, na hora de colher. A cenoura também. A cenoura começa a colocar a bundinha dela para fora. Colocou a bundinha dela para fora e já está pronta para colher. A beterraba também. O alface, ele começa a amarelar as folhas de baixo. Então, começou a amarelar a folha de baixo, você sabe que não vai mais criar mais uma cabeça maior. Então, você já pode colher. A rúcula também, a rúcula vai começar a ficar comprida, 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 que ela vai soltar o pendão.
antes de soltar um pedaço, você tem que colher ela, porque senão ela fica amarga. Você tem todo um olhar, assim. O pimentão é a cor dele, né? O pimentão, ele é verde, se você quer verde, você colhe ele verde. Se você deixar ele fica vermelho, ele fica maduro. Então você colhe ele maduro. Berinjela. Aí depende. A berinjela, ela vai estar dura, ela tá verde. Ela fica macia. Você aperta ela, não tá muito mole, nem muito dura, ela tá macia. Tá na hora de colher também. Então as plantas, elas dão indícios, assim, que já tá na hora de ser colhido. E a colheita também é uma poda. Então isso é muito interessante de falar. Porque toda vez que você vai colher, você tem que entender como que tá funcionando. Talvez não seja tão interessante cortar o galho inteiro. Mas só aquele caule que gruda o fruto na haste principal. Se cortou ali, beleza, acabou. Ela vai gerar, vai colocar energia para outra flor, para outro fruto. Bom, os temperos, o manjericão, tem gente que fala, mas o manjericão não está com a folha grande. A folha grande do manjericão, o manjericão é uma planta de ciclo super rápido, ele vai estar dando flor já aqui. Ó. O que eu faço? Eu corto as flores. Porque é toda a energia, a floração é o auge da planta. Então ela vai jogar toda a energia dela na flor para ela poder soltar sementes para perpetuar a espécie. É a natureza, né? Muito. Todos os tipos. Todos os tipos. A jataí, as africanas. Sim, eu acho lindo, né? Então eu tiro um pouco de. Eu tiro um pouco de flor e deixo um outro pouco de flor, porque eu gosto de ver aquela vida ali, né? Então as flores que eu tiro é para dar uma engordada no tamanho da folha. Que a gente usa a folha para fazer pesto, para colocar na salada, enfim. O alecrim é o grande vilão, né? É muito difícil cultivar alecrim. Mas o alecrim é uma planta que ele é como se fosse uma suculenta. Né? É uma planta que gosta de pouca água. Então, e bastante sol. Então é interessante regar o alecrim de 2 a 3 vezes por semana. Mas aí fazendo o teste do dedo, sempre colocando, tá vendo que tá secando muito, você aumenta a quantidade de água. É sempre um lance de observação. É da muda do alecrim? É da ponta. A gente fala muda de ponteiro. Só que é super difícil, viu? Eu consegui fazer esse ano uma muda. Faz um tempo. A gente tira a ponta dele aqui. Depois eu tenho a tesoura, eu mostro pra vocês. O solo, ele tem que ser bem arenoso, mas com muita matéria orgânica. Preto, preto, preto com um pouco de areia. E mistura. Se for colocar num vaso, coloca bastante caco ou alguma coisa de dreno no fundo e deixa ele no sol. Aí ele pega. E sempre manter úmido. As flores que eu tiro é pra dar uma engordada no tamanho da folha. Que a gente usa a folha pra fazer pesto, para colocar na salada, enfim. O alecrim é o grande vilão, né? É muito difícil cultivar alecrim. Mas o alecrim é uma planta que ele é como se fosse uma suculenta. Né? É uma planta que gosta de pouca água. Então, e bastante sol. Então é interessante regar o alecrim de 2 a 3 vezes por semana. Mas aí fazendo o teste do dedo, sempre colocando, vendo que está secando muito, você aumenta a quantidade de água. É sempre um lance de observação. É da ponta. A gente fala muda de ponteiro. Só que é super difícil, viu? Eu consegui fazer esse ano uma muda. Faz um tempo. A gente tira a ponta dele aqui. Depois eu tenho a tesoura, eu mostro pra vocês. O solo, ele tem que ser bem arenoso, mas com muita matéria orgânica. Preto, preto, preto com um pouco de areia. E mistura. Se for colocar num vaso, coloca bastante caco ou alguma coisa de dreno no fundo e deixa ele no sol. Aí ele pega. E sempre manter úmido. Bom, a intenção aqui da horta foi trazer ela para esse espaço, que é um espaço que a gente pode perceber. A frente dela é o norte. Então ela vai pegar o sol quase que inteiro. Ela só não vai pegar inteiro porque a gente tem esse galpão. Mas a partir de, sei lá, das 10 da manhã, já começa a pegar bem forte o sol e vai até o final do dia. Então a intenção de colocar ela aqui é para as plantas poderem crescer com essa quantidade de sol bem elevada. Uhum. Então a quantidade de água também vai ter que ser bem... eu tenho que tomar cuidado com isso, né? Porque se faltar água, elas podem sofrer. Não, a intenção de não é colocar o sombrite aqui, que eu quero que elas recebam bastante sol. E aí o que eu fiz? Eu elevei o canteiro, porque aqui é entulho. A cerâmica jogava os restos de tudo que você imagina aqui embaixo. Então aqui, eu cavei, e não deu certo. Eu tinha que cavar com uma picareta, sabe? E eram uns entulhos desse tamanho, assim. Então eu fui tirando, e consegui colocar as telhas.
Bom, o formato de ameba, né, que a gente fala, esse formato mais que não tem nada reto, é de propósito, assim, porque as plantas, elas preferem uns lugares mais orgânicos, né, sem curva. E os animais também, eles não se sentem tão ameaçados. Então é por isso que canteiros muito retos e certinhos, assim, a polinização, ela não é eficiente. Já foi comprovado. Nossa, então, existe polinização existe. Que legal. Tem um negócio chamado o número de ouro, o número áureo, que é a sequência de Fibonacci. Então ela não foi baseada na sequência de Fibonacci, né? Porque senão. Não. Não, ia ser impossível de fazer. Não ia demorar muito tempo. Mas tudo cresce com proporção. Se eu olhar as plantas, elas têm a proporção que da sequência de Fibonacci. Até a copa das árvores, elas crescem assim. Então, se vocês quiserem ir pra sombra, acho que é melhor, viu? Não, eu tô sossegada. Faz uma fotossíntese, né? Então, quando você tem 100 ângulos, né, retos, você consegue ter uma eficiência na sua polinização maior. Então, geralmente a gente faz aquele mandala em espiral de ervas. Então, é tudo pensado nisso, né? Porque a polinização que as abelhas e os animais fazem é sempre em círculos, né? Que eles fazem, eles vão girando para poder polinizar. No fundo, o que eu coloquei? Eu coloquei um monte das folhas secas que caem aqui. Então a proposta não foi comprar nada de terra, nada de material nenhum para poder fazer essa horta. Então eu utilizei tudo do espaço. Então o espaço inteiro me cedeu os materiais para eu poder fazer a horta. Então eu peguei as folhas que caíram tudo ali, coloquei no fundo. Depois lá no fundo a gente tem uma área de 3 mil metros, que é só um pasto, onde criavam galinhas, cavalos. E aí eu trouxe todas as palhas que estavam, que eles cortaram a grama, tinha muita palha, eu coloquei no fundo também. Então ficou uma camada mais ou menos assim. Por que que isso é bom? Por causa da drenagem e porque você cria uma camada onde as bactérias, elas conseguem ficar guardadas, os micro-organismos, eles ficam guardados ali. Então eles vão decompor na matéria orgânica e vão colocando nutriente nas raízes das plantas. Então você guarda também um pouco mais de água também no fundo. Porque a intenção não é deixar no sol e não colocar sombrite, então preciso de um pouco mais de água, a reserva de água tem que ser maior. Depois eu comecei a colocar terra, então a terra veio tudo lá do fundo também. Essa terra não é a terra vermelha, se vocês forem aqui, é terra 100% preta, que eles era embaixo, eu peguei essa terra embaixo da onde eles criavam galinha, porque a galinha a gente cria num lugar um pouco mais alto, por causa dos predadores, elas precisam dormir num lugar mais alto. Então, essa terra veio toda de lá. Então, é uma terra já decomposta por muito tempo. Então, está super adubada. Então, eu não quis plantar. Esperei o curso para vocês poderem plantar e acompanhar o crescimento das plantas. Outra coisa, eu coloquei uma cama de galinha por cima. Então, a última camada de cama da galinha que eles deixaram, eu coloquei por cima, que é o adubo. Que é o esterco de galinha bem curtido. Então, o esterco de galinha, ele tem um problema. Se você colocar ele verde, ele mata as plantas. Porque ele aquece muito. Ele tem muito nitrogênio. Então a planta ela vai amarelar e vai morrer. Então você tem que esperar ele curtir. O esterco de vaca é a mesma coisa. Tem que esperar ele dar uma curtida para você colocar. Se você colocar ele verde, vai dar problema. E como curtir, você tem esse... Como é curtir? É. Quando ele fica bem sequinho. Torradinho. Bem sequinho, bem sequinho. Você pega ele verde, é verde, né? Parece uma massa de cimento. Ah, E tem um que ele forma uma casca e quando você quebra, ele tá verde por dentro. Ele tá bem mole. Então ele precisa estar esfarelando. Entendi. Bem esfarelado, assim. E é legal sempre... dá para comprar isso nos gardens. Já vendem, já curtido, já, e você coloca na sua horta. É o melhor adubo que tem. É o melhor adubo que tem, é o esterco de gado e de galinha. Ah, e mais fedido também. Enfim, mas... E me diga uma coisa, Marcelo. Oi. Essas plantinhas vão ficar cheirosas. Elas vão crescer firme e forte. Esse espaço aqui, depois, tem que ter um tempo de descanso, por causa da palha, aquela parte de baixo, alguma coisa não, assim? Não. Ou você pode plantar pode permanente? Pode plantar, porque a quantidade de terra... Então, a palha, ela está embaixo dessas telhas, abaixo das telhas. Então a quantidade de terra é mais ou menos de 30 centímetros. Nossa, você acabou fundo esse negócio então, hein? Ah, mais ou menos. Deu um trabalhinho. Mas fiz em 3 dias. 3 dias deu pra fazer tudo e a gente fez um mutirão pra colocar terra. Porque terra foram, sei lá, uns 40, 50 carrinhos de terra. Ô Marcelo, existe algum tipo de folha que deve ser evitado ou qualquer folha qualquer serve? Qualquer tipo de folha. Bom, a gente tem a mamona. Tá vendo? Tá nascendo um monte de mudinhas, são mamonas. Essas mamonas, elas servem porque elas servem bastante de matéria orgânica. Mamona é rica em potássio e nitrogênio. Então você vai colocar a mamona e ela vai ajudar. Então existem as que é indicada colocar. A contraindicação, eu não conheço nenhuma folha que
É, não gosto muito de colocar espinho, porque tem o risco de furar sua mão e tudo mais. E tem os materiais mais firmes, mais grossos, né? Que tem bastante lignina. Então demora mais a decomposição e também não é tão interessante. Eucalipto não tem problema. Não tem problema. Legal. Você fala as folhas. A folha. Só a folha de eucalipto tem um problema. Tem? Libera uma toxina. Então, eu tava lembrando, porque debaixo do eucalipto não cresce quase nada. Mas misturado não tem problema. Quando você coloca uma parte da como não folha, tem problema. Tudo bem. É bom misturar. Porque só o eucalipto ele libera uma toxina e não deixa crescer nada. Então é um bosque morto, se a gente for pensar. A mamona, eu peguei aquela mamona, podei ela e joguei por baixo também para adubar. A gente tem diversos tipos de adubação. Então, a gente tem a adubação verde, que a gente planta leguminosas. As leguminosas o quê? São feijões. A maioria é feijão ou plantas que dão vagem. Elas fazem o processo de pegar o nitrogênio da atmosfera e fixar nas raízes dela. Então ela vai liberando para o solo. Tem uma bactéria chamada Rhizobium, que ela fica alojada nas raízes do feijão, da leguminosa, e pega do ar, cai na raiz do feijão ou da leguminosa e manda para o solo. Então o solo fica rico em nitrogênio, que é essencial para o crescimento das plantas. O feijão acho que é a melhor planta para você colocar, porque ele tem crescimento rápido e antes mesmo dele dar a flor, você corta ele e joga ali por cima. Então o que vai acontecer? Você vai criar uma camada verde por cima e aquilo vai proteger o solo. Um exemplo bem clássico. Foi de propósito que eu não coloquei nada em cima, só que ontem choveu, aí quebrou a graça da brincadeira. Porque ontem estava seco, então o solo fica super compactado. Então cria uma casca. E aqui eu deixei de propósito. Deixei essa palha por cima. Mas eu vou tirar. Olha a diferença. Ela tá fofinha. É que choveu, né? Então amoleceu um pouco mais. Mas fica muito mais fofo. A planta, imagina, a raiz da planta, ela precisa entrar e se desenvolver, espalhar. Se for um negócio muito difícil, muito ruim de espalhar, ela não vai crescer, ela vai atrofiar. Então o que vai acontecer? Ela não vai crescer mais, ela vai ficar paradinha naquele local. E vai começar a amarelar e não vai crescer mais e vai morrer. Então ela precisa de uma terra bem fofa. Então aonde que o seu dedo entra com facilidade, a raiz da planta também vai. Então, é um bom teste de fazer. E a palha por cima, todo cultivo precisa de uma cobertura do solo. Imagina, a gente vai pro litoral, a gente vai para a praia, se a gente ficar exposto no sol, a gente vai ter insolação. A mesma coisa o solo. O solo, se ele ficar exposto, ele vai acontecer uma insolação, vai matar todos os micro-organismos. E os micro-organismos que ajudam a mandar os nutrientes para as plantas também. Então, se a gente deixar exposto, a gente vai matar todos os micro-organismos e o solo vai ficar pobre. Então, é sempre bom cobrir. Bom, a gente tem a cobertura, ela serve tanto para proteger o solo da insolação, do impacto das gotas de chuva e de irrigação, porque se a gente ficar aberto assim, ele vai bater, vai. É a mesma coisa que ficar adensando, vai adensar esse solo. Se o solo for suscetível ao adensamento, ele vai ficar uma laje, vai criar uma laje, não vai passar nada. Tem a proteção do solo para não perder água, então a camada de folha por cima ela protege para não perder água. Então as plantas, quando a gente não tem uma irrigação perto, cobre todo o solo. As agroflorestas funcionam assim, né? Se a gente for pensar numa floresta, a floresta ela funciona. Ninguém joga água numa floresta, né? Só joga água quando chove, né? E o que acontece? As folhas embaixo elas criam uma camada para proteger do impacto da gota da chuva, proteger o solo da insolação, proteger o solo da perda de água e também de fornecimento da matéria orgânica, porque ninguém aduba as florestas também. Então são as folhas. Se a gente for pensar a quantidade de folha, tem muito húmus por baixo. Então, se a gente jogar por cima um monte de folha e plantar, ela vai auto-alimentar aquela planta pela decomposição lenta da matéria orgânica que está por cima. Então, é sempre um material seco. Eu gosto muito de usar poda de grama. Aquela poda que a galera faz no jardim, tira aquela grama, joga por cima. É a melhor coisa que tem, porque protege, ela decompõe rápido. Tem gente que coloca serragem. Serragem demora um pouco mais para se decompor. Então ela tem bastante lignina, então demora bastante. E dependendo da madeira também atrasa bem. Exatamente. Né? Quanto mais dura, mais difícil ainda a decomposição. Quanto mais delay, mais demora. Tem uma outra sacada, que você não pode misturar a madeira com a terra. Se for fazer a camada aqui, na hora que você for plantar, você afasta, faz o buraquinho e planta e depois coloca em volta. Porque se você misturar, ela vai tirar carbono e nitrogênio do solo, porque ela vai precisar na decomposição dela, vai precisar desses nutrientes.
Então é uma técnica que a galera usa de não plantar e depois jogar a serragem por cima. A palha da grama não tem problema. Você pode jogar que ela, a decomposição dela é mais acelerada e ela ajuda a melhorar o solo, né? As condições do solo. Então não tem o suficiente para cobrir todo o canteiro. Então eu coloquei esse pedacinho aqui para mostrar para vocês. Choveu muito ontem, então ficou um pouco mais fofo. Mas a diferença é gritante. Né? É, mais ou menos. É difícil, né? De manhãzinha. Bom, enfim. Aqui a gente tem o quiabo, alface roxo e salsinha. Bom, são três plantas bem diferentes uma da outra. Na sucessão ecológica, a gente tem as pioneiras, as secundárias tardias e as clímax. São plantas que têm uma linhagem que as pioneiras são as primeiras plantas que crescem para dar condições para as outras plantas poderem se desenvolver. Se a gente for pensar na embaúba, que é uma árvore nativa nossa, ela é uma pioneira. Então ela vai crescer bastante, as folhas dela são grandes, ela vai cair no solo e vai fornecer matéria orgânica e proteção também para um IP poder crescer. O IP é uma secundária. O IP, o que acontece? Ele é a caducifólia. Ele derruba todas as folhas no inverno, né, quando ele tem pouca insolação. Então ele vai dar condições para outras, as secundárias tardias, poderem crescer. E aí você forma um extrato. Esse extrato são plantas que uma ajuda a outra. Se a gente for pensar na floresta, cada planta tem uma função e todas elas juntas elas conseguem formar uma floresta. Porque uma só ela não consegue. Se a gente for pensar só no eucalipto. O eucalipto ele não consegue dar condições ideais. Mas se você colocar um eucalipto no meio de uma floresta, ele pode fornecer matéria orgânica, ele pode fornecer madeira. Então ele é usado também, é uma exótica que é usada, mas tem que saber usar. Né? A gente não tem aquele extrair o nutriente da terra. O eucalipto, só a plantação, uma monocultura, extrai todo um tipo só de nutriente. Né? Se a gente for pensar, sei lá, na banana. Se eu tenho só a plantação de banana, eu vou extrair todo o potássio da terra. E aí ela vai ficar pobre em potássio. Quando a gente tem uma mescla de espécies, fica equilibrado, né? Porque cada uma vai sugar um tanto de nutriente da terra. Então, a intenção é a gente plantar os quiabos no fundo, os alfaces no meio e as salsas na frente. No fundo você fala mais perto da parede. Isso, exatamente. É. Não, mais perto da parede. Então a gente vai pegar a borda de trás, vai plantar os quiabos. Vai pegar sombra? Não, pega o sol o dia inteiro. O dia inteiro. Ele vai se pôr ali atrás. Então ele vai pegar o sol aqui o dia inteiro. Só que ele é uma pioneira. Então é uma planta que ele precisa de bastante sol. Não tem problema. Então geralmente a gente planta primeiro as pioneiras e depois a gente planta as outras plantas para ir se acostumando. Mas como aqui a gente não vai ter tanto tempo, né? Esse tempo a gente precisa de mais ou menos uma semana de distância para fazer esse plantio. Então a gente vai colocar os quiabos e na frente dos quiabos a gente vai colocar o alface e na frente do alface a gente vai colocar a salsa. A salsa ela vai fazer o quê? Ela vai fazer a forração. Como se fosse a poda da grama que eu coloquei aqui, a salsa vai fazer isso. E o alface, ele vai ser a planta secundária, que vai dar vai proteger um pouco o quiabo, o pé do quiabo para ele poder crescer, e o quiabo vai dar um pouco de sombra para o alface. A gente vai fazer essa escala. Eu tenho... Eu tenho... Uau. Lá embaixo eu tenho que pegar ainda couve e cebolinha, se eu não me engano. Você vai colocar aqui também? Vou colocar aí também. Quanto mais ou menos? Oi? O quiabo? O quiabo 1 metro, 1,10 metros. Ah, é? Ele fica desse tamanho assim. Nossa. Esse quiabo eu não sei a procedência dele, mas eu tenho uma semente de quiabo, que os quiabos dão desse tamanho assim, e ficou quase que 1,20 metros de altura. Aquele chifre de gado que cresce mais aí, é, né? Tem uns que ficam gigantescos assim, dão uns quiabos de metro. É muito legal. Ô Marcelo, mas aí quando o alface for colhido, vai ser daqui um mês, vamos dizer? Sim. Você vai substituir com outro alface que você não, colocaria? Não, eu gosto de trocar. Trocar. Trocar a cultura, porque imagina, você tem uma planta que cresce mais pra cima. Ela vai sugar um tanto X de nutrientes pra ela poder desenvolver. Eu gosto de colocar uma tuberosa, que vai crescer mais para baixo, para forçar a descompactação do solo e sugar um outro tipo de nutriente. Então você sempre faz a rotação de cultura. A rotação de cultura é importante. Então aonde que eu cultivei o alface, na próxima safra eu coloco beterraba. Um rabanete, sei lá, cenoura, plantas que crescem mais para baixo. E o quiabo a gente pode substituir por um milho também, mas canteiros grandes. Então
quem tem problemas com espaços, assim, é interessante cultivar nos caixotes ou nos vasos. Mas quem tem espaço em casa para poder cultivar em canteiro é interessante mesclar. Então coloca uma planta bem mais alta, vamos pensar no milho. A gente pode colocar um milho, a gente pode colocar um quiabo, a gente pode colocar berinjela, depois alface, depois cebolinha ou salsinha. É que berinjela também dá um arbusto desse tamanho. Fica alto assim, ó, e gordo, né? O que é perto da berinjela? Perto da berinjela você pode colocar alface, rúcula, agrião, plantas bem baixas. É porque sobe mesmo. Sim, e o interessante é a gente sempre pensar como que a planta vai ficar futuramente, né? Como que é o auge da planta, quando ela fica adulta. É por isso que é interessante a gente ver, o alface fica, tem que ter um alface que fica com a cabeça desse tamanho. Então o espaçamento entre eles também é importante. Então, dentro de um vaso, me perguntaram ontem, mas dentro desse vasinho, você pode colocar mais de uma? Eu falei, não dá pra colocar mais de uma. Você dá pra colocar uma, porque ela precisa de espaço, né? Minimamente. Dá pra gente fazer um maciço de alface aqui. Eu posso colocar um alface bem pertinho do outro, só que eles não vão ficar grandes. Aí depende do que você quer. Eu gosto de colher aquelas cabeças de alface desse tamanho. Então, eu coloco um espaçamento de 30 centímetros de cada um. Eu acho que agora é um problema também, né? Sim, tem que tomar muito cuidado. Já deixou o trabalho, cresce aí. Ah, sim. Deixa pequenininho pra que você. E elas grudam uma na outra. É bonito, né? Porque dá um formato que uma fica abraçada na outra. Não, e dá uma folhagem muito bonita. Ela vai colher. Sim, sim. Fica pequenininha. Tem gente que vende, né? Principalmente nos gardens, eles vendem o tubete de cenoura tudo junto. Porque vocês já viram a semente da cenoura? Muito um negócio pequena. Desse tamanhinho. Você acha que a galera tem paciência de colocar uma sementinha por vez ali? Uhum. Ele joga um monte assim, ó. Daí tem que arrancar, né? Tem que separar. É. Separar. Pra você ter cenouras grandes. E aí tem calibres, né? As cenouras, elas têm calibre. Tem um M, tem um P, tem um G. Então eu quero um M, que é o melhor. É o M. Porque aí você não tem um fruto mais aguado, né? Uma raiz mais aguada. O M, ele concentra mais o sabor, a cor. E cenoura, ela não é laranja, né? Ela não nasceu laranja. Ela ficou laranja por causa de um evento que aconteceu na Holanda em 1970. E eles começaram a cruzar para poder fazer ela laranja para divulgar no evento que eles estavam fazendo lá. Jesus. Então, porque ela, na verdade, ela é colorida. Ela tem branca, tem roxa, tem vermelha, tem laranja. Não acha mais, tem... né? Acha. Eu tenho semente. Eu li esses dias, isso eu achei absurdo. E aí isso difundiu tudo pelo mundo inteiro e todo mundo pensa que laranja que a cenoura é laranja, mas não é. E o milho? O milho também não é amarelo. O milho tem espécies de todas as cores imagináveis, assim. Eu tenho milho pipoca roxo. Milho de pipoca roxo. É impressionante. E tem os milhos andinos, que eles são todos coloridos. Mas eles são coloridos porque colocaram um monte de espécie junto e na hora de cruzar, porque ele precisa de polinização cruzada, na espiga ficou toda colorida. Então virou uma espécie de milho, uma nova espécie de milho. Então eles começaram a difundir essa espécie. Feijão. Feijão também é uma infinidade. Você falou de cenoura M, P e G, mas como que a gente sabe isso na hora de comprar? Então, nos saquinhos das empresas... Tem, né? Ah, é? Tem. Tá escrito o calibre. Aham. Mas aí eu sou um pouco cientista também. Então eu começo a modificar geneticamente as minhas plantas. Então o que eu faço? Eu pego uma melhor planta da minha horta e deixo ela dar semente. Ela deu semente, eu pego aquela semente e reproduzo ela. Aí eu não quero que ele fique com os frutos tão grandes. Então eu começo a tirar os frutos grandes e deixo só os pequenos. E aí ela vai entender... que ela deve produzir só os pequenos, ou os médios. Então, mas isso demora gerações, né? A gente precisa na terceira ou quarta geração para ela entender. Mas ela vai se acostumando. Isso é a terapia, né, que você falou. É, isso é mais umas experiências. Alface é a mesma coisa. Eu pego o alface mais bonito que tem na minha horta, deixo ele dar semente, eu não como ele. Eu deixo ele dar semente, e aí eu vou colher a semente do alface e vou reproduzindo. Então eu só vou ter cabeças gigantes, assim. Gente, como é que é o alface da semente? De onde que vem a semente do alface? É um pendão que vem do meio dele. Então o alface, que ele vai fazer? Ele vai dar a cabeça, né, que a gente tá acostumado. Uh-huh. E aí, quando ele estiver pronto para dar semente, ele vai começar a fechar. Ele vai crescer, vai ficar desse tamanho, assim, ó. E vai dar um pendão. Parece uma árvore de Natal, é muito bonito. Não, fala sério, é desse tamanho? É, fica grande assim, ó. E aí é a flor. A flor, que é bem... É a inflorescência, que a gente chama aquele pendão que sai.
E na ponta vai ter as florzinhas pequenininhas. Tem sim, brancas, tem amarelas, bem pequenininhas. É um monte. Isso eu nunca vi também. E aí o alface, ele tem uma semente alada, que tem uma pelugem na ponta dele. Bate o vento e então espalha. É um método de propagação bem interessante, porque você vai ter alface nascendo na fresta de tudo. No vida a priori aconteceu isso. Ah, no caso da minha horta, mas faz comprar outra então. Não vou deixar crescer, né? É, não, mas aí depende de você. Se você quiser fazer esse melhoramento e cultivar suas próprias sementes. A gente não tem esse espaço. Não, é que a gente não tem esse espaço. Ah, entendi. Ah, problema. Aí você vai ter que trocar as mudas. É, dá uma flor ali, você já corta pra... Não. Você não corta a flor. Você precisa, pra colher a semente, você diz? Você tem que deixar. Ah, deixa que os bichos vão ali, vão fazer a polinização. Vem formiga, vem abelha. Natural, isso. Natural. Aí você vai entender quando a flor dele fechar, ela vai ficar meio seca. Você vai lá e puxa. As pontas vão estar todas pretinhas ou branquinhas, são as sementes. Aí você deixa secando uns 2 dias na sombra, e aí você coloca na terra, e aí você... Um pé de alface dá, sei lá, milhões de sementes. É muito interessante. Uma planta consegue, você consegue tirar semente para um monte de coisa. Eu trouxe a semente das minhas cenouras que eu cultivei. Eu tenho uma linhagem de cenoura orgânica. Porque assim, eu peguei a semente de uma cenoura, coloquei de saquinho. Ela tem os defensivos na época que eu comprei. Agora eles vendem já sem defensivos. E aí eu cultivei ela. Deixei ela crescer, ela deu flor. Aí eu colhi. E aí eu plantei ela de novo. E aí, acho que eu tô na 7ª ou 8ª geração de cenoura. Então ela já é orgânica. Orgânica e crioula, assim. Crioula, crioula não é. Mas é orgânica. Então, porque ela foi cultivada todos os... É isso que eu te perguntar, se você vai falar alguma coisa sobre cultura orgânica ou não. É, sim, mas um negócio mais intimista, assim, não em larga escala. Porque em larga escala já é um pouco diferente, né? A gente precisa entender como que funciona o sistema. E já tem semente de produtos orgânicos? Muito pouco, mas existe. O MST é uma galera que produz. Porque a produção deles ou é orgânica ou é agroecológica. Então, eles têm um lugar que eles separam para a semente, eles colhem e eles vendem. Que eu sei que de qualidade o MST, eu sei que eles têm uma quantidade de sementes orgânicas boas. Porque para ser orgânico também o solo tem que estar preparado para tudo, isso, tudo, né? Todos os tratos culturais, até a água que você vai irrigar. Não pode ter muito cloro, não pode ter flúor, tem que ser água da chuva, então é um pouco complicado. O orgânico é caro, né, gente? Acho que é verdade. É, mas não é o... Não precisa ser. É, não precisa ser. Ele pode ter um preço acessível, porque quando você tem em larga escala, você pega a sua propriedade e volta para aquilo. Então você não tem tanto trabalho para defensivo, você não precisa adubar tantas vezes. Você tem que ter o cuidado de entender como está funcionando o seu sistema. Então, tem uma galera que fala assim, nossa, a sua horta está horrível, está cheia de mato. Mas na verdade o mato está abrigando o predador da praga. Então é isso que a galera não saca. Eu tenho um monte de flor, a capuchinha é boa, você que falou da capuchinha. Porque ela tem flor, a flor atrai o polinizador. E o polinizador vai ver que tem uma flor aqui, tem uma flor ali. Você vai tirar, mas vai jogar no mundo. Poda. Só podar. Dá pra viver junto. Dá pra viver? Dá. Nossa, dá pra viver, deixa. Sim, dá pra viver depende junto. Depende do tamanho do seu vácuo. Ah, elas se conversam. Você entende também, né? Porque o lance também é observação. É entender como tá funcionando. Porque cada lugar é um lugar, né? Não tem como eu colocar uma receita de bolo pra todos os lugares. Então, tem gente que tem mais vento, tem gente que tem mais sol, tem gente que é um pouco mais frio, tem gente que é um pouco mais quente. A necessidade da flor, né? Exatamente. E aí você vai adaptando o seu local dependendo das suas condições. Tem lugar que tem ataque de fungo, muito ataque de fungo. Tem lugar que tem muito ataque de pulgão. Então depende muito das condições, né, que você tem. Tem lugares que bem próximos um do outro, que eu faço assessoria, que um local tá tranquilo e no vizinho tem um puta ataque de pulgão, assim, sabe? Então é entender como é que funciona. Quando está equilibrado, não tem problema. Ou algumas vão ser comidas mesmo, né? Tem uns gafanhotos, tem outros bichos que comem. Eles se alimentam. Mas se você tiver uma grande variedade, um monte de plantas nativas, né, espontâneas, você vai ter esse equilíbrio. Você não vai ter uma planta sendo atacada severamente, sabe? Depois a gente vai passear, eu vou mostrar para vocês a função dos matos que crescem espontâneos, para você ver que é interessante que é. Bom... Vamos botar a mão na massa, na terra, né? Vamos. Bom, aqui, então, o quiabo. A gente tem um espaçamento mais ou menos de 2 palmos, né? 40 centímetros mais ou menos. Eu acho ainda muito justo para ele. Mas é interessante dar um pouco de adensar agora, um pouco mais esse espaço, porque esse quiabo eu acho que ele vai ficar pequeno. Então, 2 palmos mais ou menos de distância. A gente planta um quiabo aqui e outro quiabo aqui. Para tirar a mudinha, aqui...
Ela tá super enraizada, né? A gente pode ver que ela tá enraizada. Eu aperto assim. É porque tá molhada, né? Mais fácil. E tira ela inteira. O grande problema é quebrar o torrão. O que tá em volta aqui, da a raiz e a terra, ela não pode sofrer nenhum tipo de trauma. Zero trauma. Quanto mais inteiro você tirar, a chance do sucesso do cultivo da planta é maior. Se você deixar cair um pedacinho de raiz, você pode comprometer. Tem plantas que nem o alecrim. É uma planta que quando você vai fazer o transplante dele, você tem que fazer no dia certo, no tempo certo. Porque se você deixar quebrar um grãozinho, uma raizinha, dá problema. Você tem que tirar ele inteiro. É interessante já tirar uma panela, assim, um alecrim. Uma mudinha desse tamanho, você tira um tantão de terra, assim, pra não ter problema. Eu nunca tive problema com alecrim. O ideal é sempre fazer o plantio nas horas mais frescas, né, do dia. A gente tá um pouco fora do horário, mas tá tudo bem, é mais pra aprendizado. E a troca também, né, a mudança, né, o transplante também sempre nas horas mais frescas. E sempre depois que plantar, regar. Só que a rega, ela não pode ser feita em horários de sol quente, porque senão você cozinha a raiz da planta e as folhas também. Então eu não vou regar, eu vou plantar e vou deixar. Porque o solo também tá bem úmido, né? Uhum. Então à tarde a gente faz a irrigação, certo? Então a gente faz, eu uso muito o dedo, mas se quiserem usar, a gente tem as pazinhas, os pauzinhos. Eu faço tem gente que chama de cova, eu chamo de berço. Porque eu não quero enterrar ninguém, né? Eu quero que nasça. Então eu coloco a mudinha lá dentro, não muito funda, né? Se tá muito funda a gente coloca um pouco de terra. Esse aqui é o macete, hein? Presta atenção. Tá vendo que a planta, ela tem um colo. O colo é entre onde começa o caule e onde começa a raiz. Existe um risco, assim. Todas as plantas, a maioria das plantas, ela tem um risquinho, onde define o começo de um e o começo do outro. Não pode enterrar muito, porque o que acontece? Se eu fizesse assim, enterrar a planta, ela, colocar ela lá no fundo, o que vai acontecer? Ela vai gastar energia para ela subir, então ela vai deixar de crescer, ela vai querer se movimentar, ela vai subindo, vai subindo, vai subindo, vai subindo. O meu é cobra, não é berço. Outro problema é assim, ó, muito para fora, ela vai gastar energia para descer. Então o ideal é deixar bem no nível, certinho. Vamos lá. Ô Marcelo, mas depois que a planta é mais adulta, a gente faz uma capina em volta, dá pra chegar a terra um pouco acima desse colo, sim, não dá? Sim, exatamente. Mas quando ela tá adulta, né? Exatamente, mas até ela ficar adulta, ela vai gastar um pouco de energia pra poder, ou ela vai abaixar ou ela vai subir. Então o ideal pra você ter uma colheita mais, um pouco maior, né, e mais rápida, é você deixar no nível certinho. Porque durante a irrigação, durante as outras coisas, vai acontecer que ela vai crescer, a raiz vai ficar exposta. E é um trato cultural e a gente chama de amontoa. Quando a gente faz a capina, a gente tira o mato em volta, a gente pega a terra e faz assim. A gente chama de amontoa. Isso é essencial para o alface, para a rúcula. São plantas que você, depois que você faz esse trato cultural, você vê o crescimento, assim, é bem acelerado. Então é, sei lá, de 15 em 15 dias dá uma olhada para ver se precisa. Todas elas vão precisar, mas tem plantas de crescimento mais rápido, principalmente a gente precisa ter uma atenção maior. Então o alface, talvez ele cresça e as folhas vão começar a baixar assim, ficar relando no chão. Uhum. Então a gente pega e levanta, elas vão ficar com a folha mais pra cima. Então a cabeça vai ficar maior e vai fechar mais rápido. Repolho é assim. Repolho é uma planta que você precisa chegar bastante terra pra poder fechar a cabeça. Uhum. Não fecha sozinha? Não, fecha sozinha, mas... não, fecha. Ela vai ficando comprida. Tá, vai ficar comprida e vai demorar mais tempo pra fechar. Achei que a mãe natureza cuidasse de tudo. Ela cuida, né? Ela cuida, ajudinha. Mas ela precisa de uma ajudinha. Porque, na verdade, você está colocando ela num espaço em que ela precisa se entender como funciona, né? Na verdade, você vai ter mais rendimento se você ajudar, né? Exatamente. Vai ser mais rápido, mais rendimento. Mas a mãe natureza, ela trabalha muito bem. Ela foi abrindo tudo no vaso. Tem gente que faz assim, ó. Para plantar semente, eles fazem uma vala, uma valeta, jogam semente. Depois cobre um pouco e vai crescer. Mas vai crescer um do lado do outro. Se você deixar, é aquele maciço que eu falei pra vocês, né? Vai aglomerar e ninguém vai crescer. Então você vai ter que fazer a desbrota. Ou vai ter que aumentar o tamanho do espaço. Salsinha dá pra fazer. Eu fiz isso uma vez. Só que mesmo assim é meio complicado. Eu gosto de colocar uma planta por espaço. Eu deixei com preguiça mesmo. Larguei o negócio com isso. Ficou... Bom, é trabalhoso, né? Trabalhar com horta, assim, fazer isso é um trabalho, assim, que você tem que ter atenção, você tem que...
Porque são plantas que exigem bastante da nossa atenção, do nosso cuidado. Mas é prazeroso depois que você vê crescendo, assim, é bem interessante. Agora a gente vai fazer a parte dos vasinhos. A gente tem trocentos tipos de ervas aí, eu vou apresentar algumas para vocês. A gente tem os manjericões, pimenta, hortelã, orégano, alecrim, tomilho, sálvia, losna. Eu não lembro se tem mais outra, mas acho que são eles. Orégano, poejo, que é uma outra planta que pouca gente conhece. Que é ótimo para quem tem problema de garganta, de tosse. Minha avó fazia xarope de poejo com... Você pegava o açúcar, queimava o açúcar na panela e jogava as folhas de poejo para fazer um xarope. Então é excelente. Exatamente, parecido com guá. Na verdade, eles têm as mesmas funções, assim, para gripe, para problemas respiratórios. Bom, os vasinhos, uma grande parte das pessoas, elas cultivam nos vasinhos um pouco menor. Então, eu prefiro trabalhar com os vasinhos mais gordinhos pela capacidade de terra. Então, vai um pouco mais de terra e a planta também ela consegue ter esse acesso de nutriente maior e reserva um pouco mais de água. Então, talvez a gente trabalhasse com os vasos menores, acontece o quê? A rega tem que ser mais frequente. Então, o cuidado tem que ser mais frequente. Então, esse vasinho, mais ou menos uma planta assim, para ela, vai estar ótimo. Mas vai ter uma hora que ela vai precisar trocar desse vaso. Ela vai ficar muito, muito, muito grande mesmo e a gente vai precisar fazer o transplante dela. Mas, se a gente quiser deixar ela pequena, sempre podar. Sempre podar, porque ela vai se manter aqui. Vai ter uma hora que as raízes vão começar a sair. Ela vai ficar enovelada, né, que a gente fala. Que ela vai pegar o formato do vaso. Então, o ideal é te tirar ou plantar em outro vaso, ou quebrar todas aquelas raízes, cortar e colocar ela de novo aqui. Eu prefiro passar para vasos maiores, assim, sempre. E tem um segredo para fazer a poda? Tem. Como faz? Tem. É isso que eu... Tá. Vamos plantar primeiro, depois eu mostro pra vocês como faz a poda. Tem 11 vasinhos aqui. Se eu não me engano, tem 11 de cerâmica certinho. Que eu lembro que eu fui comprar da cor de cerâmica e só tinha 11. Eu comprei mais dois de outras cores, mas de repente vai dar 11. Esses vasinhos que a gente compra, plantinhas, essas coisas, pode trazer tudo pra você aqui. Não entendi. Esses vasos que a gente usa, que a gente compra de planta, pode trazer pra você aqui. Tem lá em casa, sim, pode. Sim. Por favor, traga que eu uso todos. Todos. Bom, lembra que eu falei da drenagem? A drenagem era importante para a gente poder escoar o excesso de água para a planta não morrer afogada. Onde tem dois tipos de dreno, né? Isso aqui chama argila expandida. São essas bolinhas. São feitas, eles pegam uma bolinha de argila, aplicam um ar lá dentro e colocam no forno. Ele expande. Então ela é ótima para fazer drenagem, mas eu optei por uma solução um pouco mais barata. Caco de telha. Esse daqui, a natureza moldou para mim, né? Porque está muito tempo aí, então várias pessoas passando, chuva, tudo mais. Ele ficou arredondado, né? Tamanho bom. Tamanho bom, então dá para usar também. Então eu trouxe os dois para vocês poderem ver. A gente tem um enorme aqui. Os grandes, os pequenos, é sempre interessante a gente mesclar. Porque se a gente colocar só grande, vai ficar muito vão, muito espaço. Se a gente colocar ele de vários tamanhos, você não tem a passagem da terra. Então você não tampa os buracos. Eu prefiro usar assim, com vários tamanhos, você coloca no fundo, mais ou menos uns dois dedos de argila expandida ou de dreno, para ter uma boa drenagem, e depois você colocar essa terra bem adubada. Bom, essa terra... Você não vai colocar aquela manta no meio? Então, não precisa. A manta é a bidim, né? Que é aquela manta que tá ali. O bidim, ele serve pra quê? Pra impedir, pra criar uma camada. Só que a raiz da planta, ela vai achar um impedimento ali. Então você vai diminuir a capacidade do seu vaso. Quando você tem cerâmica ou argila expandida, a raiz pode se novelar também na cerâmica e na argila expandida, então ela tem um pouco mais de espaço ali. Então não tem problema. Então, é mais interessante para fazer um vaso assim, né? Para terra. Exatamente, para assim, né? Vedar. Para vedar. E, ou, quando você usa em jardim, para não deixar crescer o mato.
no, na, em volta das pedras e tudo mais. É, usam bastante a manta bidim para isso. Eu gosto de usar para vedar, para poder colocar em caixotes e tudo mais. Mas no vaso eu não gosto muito de colocar, porque você tem um impedimento da raiz para passar para um espaço que teria chances dela desenvolver mais ainda. Bom, então eu vou fazer uma aqui para vocês. Essa terra, esqueci de falar da terra. Bom, essa terra é a mesma terra da horta, só que eu peneirei ela antes. Então não precisei comprar terra, né? Essa aqui é uma terra super adubada, com bastante esterco de vaca curtida durante muito tempo. Então a gente peneirou ela e deixou ela bem fininha. O interessante, para vaso, sempre peneirar. Nunca comprar, nunca pegar aquelas terras bem grossas com vários pedaços de pedra, galho. Sempre bem fininha, porque o vaso já tem um limite, né, de espaço. Então, para você viabilizar mais ainda o espaço, é bom você colocar uma terra bem peneirada, bem fininha. Ô Marcelo, mas você já achou a terra pronta. Agora, no comércio, como que a pessoa vai fazer para comprar uma terra? Bom, ela está no apartamento e supermercado, é o exatamente. Mundo dela, né? É. E aí? Então, para achar a terra boa, eu sempre procurar nos gardens a terra vegetal, que é ela que é a base. E o substrato você pode comprar, mas para colocar por cima, como cobertura. Então, geralmente ela vem mais grossinha. Então, sempre passar na peneira antes de colocar no vaso, para você tirar a partícula mais fina, para não ter esse problema que eu falei para vocês, de pedaço de pedra, pau. Porque a terra vegetal é o quê? É um monte de galhos, um monte de folhas que foram revirando como se fosse uma compostagem e virou uma terra. E eles passam isso numa peneira grossa pra caramba. E aí depois eles colocam no saco, embalam e vendem. Se você pegar a terra vegetal, misturar com o substrato. O substrato não é adequado? Pode ser. Mas a quantidade tem que ser bem... 70 para 30. Então, a gente pode fazer por partes, né? Sei lá, você faz 7 partes de terra vegetal para 3 partes de substrato. Que é mais fácil. E aí você mistura e vai fazendo os vasos. Se você tiver pouco substrato, você pode colocar por cobertura. O vaso também colocar cobertura? Sim, cobertura também, sempre forrar ele. Ou com substrato, porque o substrato vem com umas palhinhas, ou com grama podada, ou com serragem, ou com casca de árvore. Mas e sempre, no vaso proteger. De orquídea vem umas... Exato, aquelas cascas de árvore são aqui ótimas. Aqui é bomba para atirar. Sim, sim. Ah, bom. Eu vou usar um. Mais ou menos isso, ó. Dois dedinhos. Dois dedinhos, bem só o fundo do vaso, cobrir o fundo do vaso. Tá. Prestar atenção para ver se não tampou os buracos, né? Porque senão se tampa os buracos, vedam e aí começa a acumular água também. Depois, vamos colocar a terra até mais ou menos o limite da planta. Eu faço com a mão, tudo com a mão, na verdade, eu não faço nada com pá. A gente vai colocar só uma camada fina de terra, vai pegar a muda. Fazer o mesmo esquema. Mesmo que dê uma compactadinha, não tem problema. Não. Tá vendo a raiz? Ó, saiu. A gente tira essa raiz. Ela impede que saia do saco. Eu já vi muita gente que transplanta muda falar que é legal cortar essas raízes. Você já escutou essa conversa? Sim, eu faço isso de vez em quando. Depende. Quando tem demais. Se tiver muito enovelado, a gente corta. Só que eu não aconselho todo mundo a fazer. Porque talvez... Vai machucar demais. Machucar demais. Então, melhor colocar assim e a gente vai fazendo aos poucos, aprendendo como faz certinho, pra depois não ter problema. E vai sentindo também a planta, né? Tem planta que não. Manjericão não tem problema nenhum, tira bastante raiz dele. Mas você pega um alecrim, cara, aí é um pouco mais complicado. Então, eu prefiro não dizer pra tirar, pra podar, porque senão pode matar a planta e ela sentir bastante. Bom, coloquei um pouco de terra, coloquei no nível e agora em volta eu só coloco essa terra em volta. E vou batendo, eu não aperto. Pode ser substrato, pode ser a terra vegetal misturada com substrato, ou só substrato, mas tem aquele lance do só substrato. A gente vai ter sempre melhorar a quantidade de adubação. Outra coisa que é interessante é porque tem gente que pensa perto assim, a terra. Assim. É complicado porque você compacta, a raiz da planta ela sente dificuldade, então dá uma atrofiada. Então eu faço assim, ó. Sempre depois baixo. A água vai baixando, né? Exatamente. Não aperta. Não, aperta assim. Se a planta estiver meio torta assim, você endireita ela e faz assim, ó. Mas é só isso. Entendi. E aí, preciso de mais um pouquinho.
Mais um pouquinho, você vai colocando assim em volta. Não, porque a muda já tá formada, porque só quando é mínimo. Como? Não entendi. Não, eu tô falando do lance do ar. Ah, também é a mesma coisa. É só um pouquinho, só pra prensar. Mas na verdade aqui você fez ao contrário, né? A muda ela já tá pronta, você que construiu o espaço pra ela. Então ela já vai estar mais junto com a terra, né? E o espaço vai estar menos espaço. Mas é batendo assim, os grãozinhos eles vão se encaixando. Então você... E aí também ela já tá mais formada, né? Exatamente, ó. Um vasinho pronto, ó. Um vasinho desse dura, sei lá, muito tempo. Se você for podando ele, a poda, né? Poda. Mas cada planta tem uma poda diferente. Exato. Bom, a poda. Bom, o manjericão é uma planta que pode ser podada, bem podada. Aqui já aconteceram algumas podas, tá vendo? Ideal, tesoura de poda ou aquela tesoura bem afiada. Vou podar esse daqui, que é a flor que já passou. Faz de conta que é uma muda ou um galho que eu quero usar para cozinhar. Sempre cortar em bisel, a gente fala, que é em diagonal. Você vai chegar, olhar. Ah, tem uma mudinha bem pequenininha aqui. Então eu não vou cortar aqui embaixo porque eu quero que essa mudinha desenvolva. Eu vou selecionar, sei lá, eu quero esse galho aqui para eu poder usar. Olha a mudinha, chega bem perto da base dela, em diagonal e corta. Por que bem perto da base dela? Porque se você deixar um galho comprido, que nem esse galho aqui, a planta ela vai gastar energia, porque ela vai mandar ainda a seiva para cá, até ele apodrecer. Então quando você faz podas mais justas e rentes ao talo principal, você economiza energia e a planta consegue desenvolver mais rápido. É por isso que eu tenho lá uma pimenta malagueta, no vaso, tá reto. Então é muito... Mas galera, fui cortar, mas só que cortei e deixei assim, e do tempo que não dá pimenta. Sim, porque ela vai gastar energia. Outra coisa... Ah, eu quero... Puta, meu manjericão tá gigantesco, assim. Eu vou pegar uma quantidade e vou podar ele aqui embaixo. Não. Olha mais ou menos. Ah, as mudinhas estão nascendo aqui. Então eu vou tirando as de cima. Uma de cada vez. Porque aí você vai ter a oportunidade das outras poderem brotar. Se você pegar embaixo e cortar, talvez ele rebrote. Mas aí até ele rebrotar, ele vai demorar um tempão. É sempre você olhar, observar. Tirar uma muda, então. Uma muda. Só precisa tirar uma muda. É, mas é diferente. A poda da muda, você tem que selecionar um galho pra você podar. Pra você podar um galho, eu quero esse galho aqui, porque esse galho aqui ele tem chances de virar uma muda, porque ele tá mais grosso e você vê que ele tá bem vistoso. Você corta ele do mesmo jeito em bisel. Deixa eu ver se tem outro. Não, precisa. Esse é o quê? Imagina o cão também. Bom, esse aqui dá pra fazer. Vou cortar esse aqui, ó. Mesma coisa, esse aqui dá pra cortar mais embaixo, ó. Você corta mais embaixo e você tem um galho. Só como que você vai fazer a muda? Você vai tirar as folhas de baixo. Vai cortar a ponta dele. Diminuir a quantidade de folhas, porque é uma planta que ele não tem raiz. Quando você vai colocar na terra... ela vai ter que desenvolver raiz. Para desenvolver raiz, ela vai abortar um monte de folha. Então você adianta o serviço para ela. Adiantando o serviço para ela, a chance de pegar é mais rápido. Então, beleza. Você, mais ou menos que uns 20 centímetros. Você pode colocar na água, deixar no sol. E ele cria raiz e você coloca na terra. Ou eu coloco direto na terra. Desse jeito, em bisel, se afunda mais ou menos um terço. E aperta, né? Para não deixar os espaços... com ar, e na pronto, água. e rega bastante. A única coisa que eu vi na água que eu dou a raiz mais rápido é pegar só um dedo na água, na raiz, que daí ela sim, sai exato. A raiz. Você colocar inteirinha, como é que é? Apodrece. Apodrece. Você coloca só um fundinho. Só um fundinho. Fundinho e deixa no sol, porque se deixar na sombra, a chance de... E faz um vaso de água e põe não, coisa não. Lá. Aí não dá raiz. Esse aí é pro manjericão. Vamos falar de quê? Vamos podar. Hortelã. Hortelã é diferente. Hortelã é um pouco parecido. Hortelã. Hortelã é um pouco parecido. Gente, só. Hortelã você pode fazer dois tipos. Você pode fazer por ponteira, que é só a ponta dela. Você tira a ponta dela e coloca na água, depois coloca na terra. Você pode fazer por encostia. Você pega uma muda assim que já tá assim, você enverga ela, coloca a terra em cima e deixa a ponta. Ela vai enraizar. Ou por estaca, que nem eu fiz aqui agora. Enraizando demais. Pimenta por semente. Não tem como fazer por
Por isso aqui, dá pra fazer, mas talvez seja por alporquia, que é um sistema mais complicado. E aí é como se fosse uma cirurgia. Isso aqui é pimenta decorativa ou é pimenta alimentar? Eu acho que é pimenta decorativa. E tem que cortar a pimenta depois do tempo, senão ela seca o... Sim, exatamente, você tem que podar o pé da pimenta. Podar, né? Ele dura 3 anos, mas com poda. Se você crescer, ele vai... Essa aqui, uma esse é sálvia. Pra podar isso aqui, como é que é? Pra podar a sálvia é a mesma coisa, parecida com o manjericão. Não vou podar essa aqui, porque senão ela vai sofrer. Tem que esperar crescer mais um pouco. Mas ela tá vendo? Ela solta as mudinhas laterais. Mesmo jeito. Ah, eu quero esse pedacinho aqui. Aí você seleciona, vê onde que tá nascendo as mudinhas, poda em bisel e deixa as laterais crescerem. Tira sempre essas folhas amarelas? As folhas amarelas eu tiro, mas não uma coisa... Se eu tiro as de baixo, dou uma levantada nela. Que é o mesmo sistema. Ainda passa seiva. Você tirando, você consegue facilitar. Salve peixinho, né? Essa não é a salva, é peixinho. Não, é que eu tenho a peixinho, mas ela dá arbustinho assim, ó. Como é que eu tiro aquilo? Arbustinho? Põe a raiz de novo? Não entendi. A peixinho. É? Ela cresce assim? Não, ela é arbustinho. Não, ela é baixinha. Não, ela é baixinha, é rasteira. É rasteira. Ah, sim. É divisão de touceira. É divisão de touceira. Acho que eu não tenho nenhuma planta pra dividir touceira aí. Não, mas tipo assim, eu quero tirar o peixinho pra comer. Eu só tiro a florzinha ou a folha? Não, você tira a folha. Você destaca a folha pra baixo. E deixa a raiz lá que ela vai crescer de novo. Exatamente. É, mas não pode tirar muito. Se você tirar em excesso, a planta vai ficar sem folha. E ela não vai ter mais captação de luz para fazer fotossíntese. Tá. Você tem que entender que ela precisa de folha para captar sol. Qual que é a melhor folha? Esse poejo. É verdade, eu não tinha visto. Não, é capiçoba. Nasceu junto aqui, ó. Capiçoba é uma punk que você come também, super nutritivo. Quais são as melhores folhas para tirar, assim, para não prejudicar muito a planta? As de baixo para cima. De baixo para cima. Sempre. Tá. As maiores. As porque se você tirar o broto dela... ela vai forçar a lateral.